E aí galera, beleza? Menizão aqui, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E dessa vez, galera, estou trazendo para vocês aqui o tutorial desta casa moderna, tá? Ficou muito legal, vou mostrar para vocês já já. Antes, quero pedir para vocês deixarem aqui super likezão no vídeo, que ajuda muito, tá? Deu muito trabalho fazer essa casa aqui, fazer esse vídeo, então peço a ajuda de vocês para incentivar, né? Para eu trazer mais. Peço para vocês aí também compartilhar com seus amigos, tá? Tenho certeza que eles vão gostar demais dos vídeos assim que você também curte. Se inscreva para você receber os novos vídeos, logicamente, né? Se você gostou, provavelmente você vai querer receber os novos vídeos, né, galera? Então se inscreva aí, beleza? Eu vou começar mostrando para vocês aqui a parte externa dela. E depois a gente dá uma olhadinha rápida por dentro. E já iniciamos o tutorial, tá? A mobília, eu não vou fazer nesse vídeo aqui. A mobília será num vídeo separado, igual eu fiz no tutorial anterior, tá bom? Bom, vamos começar aqui então. Vou dar uma volta aqui. Pela esquerda, uma casa bem grande. Ela tem sala, cozinha, jardim de inverno, dois quartos, um banheiro. Bem legal, né, galera? Olha só, show. Vamos olhar por dentro. Ela tem duas sacadas, uma na frente, no quarto da frente, outra lá no quarto de trás. E uma sacada também lá para a área de lazer, tá? Muito show. Tem dois andares, é claro. Olha só, galera, por dentro como que ficou. Muito bonito. O banheiro é ali. Aqui será a sala, tá? No próximo episódio, próximo vídeo que eu vou fazer a mobília, aqui será a sala. Aqui será a cozinha. O jardim de inverno separa os dois, né? Aqui nós temos o banheiro. Ficou bem grande também, legal. Então este aqui é o primeiro andar. Nós temos aqui a escadaria para o segundo. Teto de vidro, ficou bem legal. Aqui nós temos um grande corredor. O primeiro cômodo à direita é o quarto, um dos quartos, tá? Ele tem a sacada aqui pra frente da casa. Muito legal. Eu tô gostando demais de fazer esse jardim aqui na sacada. Tá sendo muito legal fazer, ficou um resultado muito bonito. Continuando o corredor aqui. Aqui é o outro quarto, tá? E tem a sacada para os fundos aqui. Detalhezinho bem bonito aqui, né? Com a fogueira. E agora, por último, a área de lazer aqui, tá? Que tem churrasqueira. Tem isso daqui, tem uma churrasqueira aqui também, né? Olha só que bonito. Gostaram? Espero que sim. Espero que vocês se divirtam bastante. Um tutorial bem, bem de boas, galera. Você vai fazendo aos pouquinhos, né? Devagarzinho. Quando vê, tá tudo pronto, né? É isso então, galera, sem mais demoras, vamos iniciar o tutorial. Não esqueça, né, galera, likezão, se inscreva, compartilhe, comente e bora pro tutorial, bora lá. Beleza, galera, comece equipando meus blocos kill, que são concreto branco, concreto cinza claro, concreto cinza, lanterna do mar, vidro, tábua de acácia, grama, samambaia, lâmpada duende, concreto preto, andesito polido, tábua de pinheiro, vidro preto, vidraça e porta de acácia, tá? Concreto branco, vamos fazer aqui quatro blocos assim. Depois fazer em cima. Vamos remover esse primeiro que serviu só de apoio. A partir desse daqui, galera, eu vou subir 13. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Tá? Vamos subir todos. Deste jeito aqui. Beleza, esse de cima aqui, o último, eu vou remover, remova o último, fica assim então. Agora equipe a tábua de acácia e venha na diagonal aqui, conte 1, 2, 3, 4 e 5. E vamos subir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 blocos, tá? Desse jeito aqui. Ok, olha só, fica assim. Agora, com o concreto cinza, eu vou contar aqui 1, 2, 3, 4. No quinto e no sexto, eu vou colocar concreto cinza. Vou contar pra frente 1, 2 e 3. Vou contar pra direita agora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Fica assim. Eu vou contar mais 2, 10, 11 e 12. Beleza, agora eu vou subir aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 blocos, tá?
E pra direita eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui tinha ficado 12. E aqui em cima fica 10, tá? Deste jeito então. Agora, com o concreto branco novamente, vou puxar esses 4 aqui pra cá. Quando chegar aqui, ó, no concreto cinza, a gente conta, já tem um, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 blocos, tá? Olha só, fica assim então. Beleza, depois disso, concreto cinza, passa aqui por baixo. Até o final, desse jeito. Aqui também. Tá. Concreto branco, eu vou passar aqui em cima. Beleza. Fica assim. Agora eu vou pegar o vidro. Cadê o vidro cinza? O vidro cinza claro e também a vidraça cinza claro, tá? Que está aqui. Deixa aqui, ó. Bom, com o vidro cinza claro, eu vou contar aqui 1, 2, 3, 4, 5. Aí depois do lado, tábua de acácia, 1, 2, 3, 4, 5. 5 blocos também. Vamos subir isso daqui da mesma altura. Aqui embaixo eu vou remover. Esqueci de colocar o concreto cinza claro ali. E assim, tá ok. Vou equipar novamente o concreto cinza claro. A partir do segundo aqui vou descer um pilar. Vamos passar aqui atrás. Desse jeito. E agora com o concreto cinza normal eu coloco ali, ó. Dois. Tá? Ficando assim então, por enquanto. Olha só que legal. Muito bem, continuando. Vou quebrar esses dois blocos do meio. Colocar o concreto branco ali. Já posso colocar a porta de acácia pro lado de fora. E aí vou quebrar um, dois, três aqui. 3 por 3, desse jeito. A gente fazer uma calçada de entrada. Depois faça duplo, tá? Pulando um bloco de grama. Por enquanto assim já é o suficiente, tá? Ou se preferir, olha só, Graça, se você preferir, pode usar o concreto branco aqui também, tá? Se você quiser, tem essas duas opções, você que escolhe. Ok? Depois disso, eu vou pegar o bloco de grama, vou quebrar esse primeiro bloco aqui de concreto branco. Depois a gente vai alternando, tá? Desse jeito aqui. Aqui, concreto cinza claro. Beleza. E aqui também. Olha só, galera, como que está ficando, bem legal. Depois disso, concreto cinza claro, perdão, concreto cinza normal. Eu vou, aliás, antes vamos pegar o concreto branco, vou passar mais uma camada aqui e mais uma, duas camadas aqui. E nessa segunda eu vou subir aqui um, dois, três, quatro, cinco, uma vez, duas, três, totalizando quatro. Aí, com vidro cinza, vou contar 1, 2, 3, 4 e depois 3 com concreto cinza, tá ok? Deste jeito. Agora eu pego a vidraça cinza e vou passá-la aqui pro lado de dentro. Pode ser a transparente também, se você quiser, tá? Se não quiser usar a cinza, use a vidraça transparente, ó. Que nem, não quer dizer transparente, só diz vidraça. Desse jeito, ó. Fica, acho que mais bonito do que a cinza, tá? Agora, concreto cinza claro. A gente equipa. Nós vamos fechar aqui essa lateral. Tá? Desse jeito. E depois a gente preenche pra cá também. Aqui a gente vai contar mais um e dois.
e um pra cá. Pra ficar igual essa parte aqui de baixo, tá? Do mesmo jeito, ó. Bem legal, né? Depois disso, galera, equipe novamente concreto branco. Remova essa parte aqui de baixo. Até aqui. Essa daqui também. Ó. Fica assim. E aqui a parte de dentro também, ó. Deixe tudo com concreto branco. É, essa daqui não. Que dali deixa concreto cinza mesmo. Depois pra cá, concreto branco. Ok. Aqui também, ó. Deixa concreto branco. Certo? E a mesma coisa, galera, aqui, ó. É, neste interior aqui. Removemos essa parte, colocamos concreto branco. Somente aqui nas bordas, o concreto cinza claro, tá? Olha só. Mudou completamente, né, galera? Agora, galera, equipe a lanterna do mar. Vem aqui, ó. Um, dois, no segundo e no segundo. Mesma coisa aqui, no segundo também. Depois, bem aqui no meio, outra lanterna do mar. Olha só. Que legal que fica. Aqui a gente vai fazer a mesma coisa também, ó. Uma lanterna do mar ali. E aqui embaixo também. No segundo. No segundo. E um bem aqui no meio. Tá? Temos iluminação aí bem bacana. Olha só que lindo que está ficando essa casa. Agora, galera, com o andesito polido, a gente vai fazer o seguinte. Vou deixar um bloco de grama aqui. Vou quebrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 blocos. Quadrado de 6 por 11. Deixar o espaço... Bom, na verdade não. 7. 7 por 11, tá? Não vou deixar espaço nenhum. Vamos fechar daqui com o andesito polido. Beleza. Olha aí. Depois disso, galera, equipe as folhas de carvalho. Passe elas aqui. Fazendo esse contorno. Depois vem aqui, ó. Deixe no espaço dois blocos, coloque uma, pule dois, coloque uma e pule dois, coloque outra, tá? Ficando assim, olha só, que lindo. Equipe novamente, galera, o bloco de grama. Venha bem aqui no meio, ó. Bem no meio da calçada. Quebre um, dois, três, quatro, cinco. Vai ficar dois ali, tá? O meio é no seguinte bloco. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto bloco, tá? Mas só como simples detalhe. Já faz toda a diferença, né? Bem legal. Muito bem, galera. Agora vamos vir aqui pra parte de trás. Ou de dentro da casa, né? Concreto branco. Aqui por baixo a gente junta esses dois aqui. Esse aqui é o teto do... É a divisão dos andares, na verdade, tá? Aqui também juntamos. Divisão dos andares. Aqui... Não precisa. Não precisa puxar o concreto cinza claro. Deixa assim somente, tá? É, aqui em cima, puxamos aqui, juntamos aqui do lado, deste jeito, beleza? Aqui a gente conta, ó, 1, 2, 3, 4, 5, tá? O que eu vou fazer, galera? Vou equipar o concreto cinza e vou remover essa última camada de vidro aqui e vou colocar concreto cinza no lugar, tá? Olha só como que fica, tá? Desse jeito. E agora, aqui, eu vou puxar uma camada de concreto branco pra frente e uma por baixo aqui, tá? Os andares tem que ter um, dois, três, quatro blocos de altura. O quinto e o sexto é teto. Mesma coisa aqui, um, dois, três, quatro. Quinto, cinco e seis é divisão dos andares. Ali é o teto, tá? Bem simples isso. Agora aqui, para o outro lado... Contar 1, 2, 3. E a gente puxa
Essa parte aqui. Desse jeito. Em cima também. Aqui também. Até aqui embaixo, tá, galera? Quando chegar aqui, ó, bem aqui na diagonal, ó, um, dois. E junto aqui também, tá? Fica na diagonalzinha ali. Bem desse jeito. Certo, galera? Acho que deu pra entender até agora, né? Nessa parte aqui, ó, tem que substituir. Ah, não tá. Já tá com concreto branco. Tá certo. Eu pensei que não estivesse ali a porta com concreto branco. Enfim. Muito bem, galera. O que a gente vai fazer? Concreto cinza claro, eu vou contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. 10. Tá? 10 blocos. Agora, contar pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Depois, 1, 2, 3, 4. Depois eu volto até alinhar lá. Eu conto mais 1, 2, 3. Aqui, eu vou continuar com o concreto branco daí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Depois conto pra cá, 1, 2, 3, 4, 5... Opa, me perdi aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... Será que alinhou com aquele lá? 19? Alinhou, beleza. Vou pegar o concreto cinza, puxar essa parte de cima aqui. Aqui, aquela parte a gente vai substituir depois por outra cor, tá? Concreto. Agora aqui, mesma coisa com o concreto branco. Puxa pra cá, até chegar aqui também, ó. Ok, concreto cinza claro, vou fechar essa parede aqui inteira. As janelas a gente faz depois, né, galera, vocês sabem. Agora concreto branco aqui. Ok. Aqui também, toda essa parede aqui. Fechamos com o concreto branco. Continuando aqui, galera. Concreto cinza claro. A gente passa aqui, aqui e também aqui. Tá? Deste jeito. Agora eu vou pegar o concreto branco. Eu vou puxar essa parte aqui, até o final aqui. Parte de cima também. E a gente vai arrastar. Faça a primeira parte de cima, tá? Toda a parte de cima aqui, a gente preenche concreto branco pra gente fazer o piso do segundo andar. Bora lá. Beleza, depois disso, equipe aí o vidro cinza claro. E aqui, ó, conte 1, 2, 3... Quebre. Esses três aqui a gente vai quebrar. E vamos fazer. Pode ser. Não, faço concreto branco também. O piso vai ser concreto branco. Faço concreto branco. Desse jeito, tá? Olha aí. Pego concreto branco novamente. Puxo pra cá. Um, dois e três. Aí já pode pegar lanterna no mar. Fazer iluminação aqui, tá? Três assim, ó. Beleza? Olha só que bacana. Né? Que ficou já aquele lado ali. E aqui a gente vai fazer uma janela também. Concreto... Perdão, vidro cinza claro. Bem no meio aqui, ó. Quebrar esses dois. Vamos colocar o vidro. Vou quebrar mais um pra cada lado. A gente coloca vidro... Também. Eu vou quebrar essa parte de baixo aqui. Vou colocar o concreto branco. Puxo dois aqui na frente. E mais um. Tá? No segundo aqui e no segundo ali. Desse jeito que vai ficar então. Muito bem, galera. Agora, esse cara de quartzo.
A gente vem aqui, ó, bem no canto, ó. Um, dois, três, quatro. No quinto, colocamos duas. Mais duas. Vamos fazer na escadaria, tá? Três degraus. Quatro degraus. Cinco. Seis. Deixa eu ver, ficou aqui certinho. Seis, tá? Agora com o bloco de quartos, vamos contar um, dois pra cá. Ou melhor, com quartos. E juntamos aqui, tá? Beleza. Agora, concreto branco, a gente contorna a escadaria. Tá? Somente daquele lado ali. E daí nós vamos fazer uma parede da mesma altura da escadaria, até aqui. Aqui agora a gente vai puxar por isso aqui pra cá. Até aqui. Opa. Aqui a gente pode fechar. Beleza. Desse jeito. Aqui, concreto branco também. Tá. Por baixo aqui nós fechamos. Por aqui também. Vou remover essa escada aqui de baixo. Olha só, galera. Como que fica. Bem simples, né? Galera, agora com o concreto branco, vem aqui do lado, ó. Puxe essa parte dupla pra cá e suba aqui um pilar e outro na frente e puxe esses dois blocos também, tá? Pra ficar assim, ó. Beleza? Agora, aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Em cima aqui a gente fecha também, puxamos pra cá. Por baixo também, assim, ó. Fica tudo na mesma altura. Contar pra cá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fechamos esta parede, tá? Por completo. Deste jeito. Certo, galera? Continuando agora, aqui, ó, no final da escadaria, a gente conta 1, 2, 3, 4, 5, 6. E subimos também uma parede. Desse jeito. Agora aqui é a mesma coisa. Aqui, em vez de 6, galera, 5, tá? Pra ficar reto aqui, ó. Também subimos uma parede na mesma altura. O teto. Aqui podemos colocar 2 e 2, né? Porque 1, 2, 3, essa parte aqui, esse andar, terá 5 de altura, né? Aqui a gente pode remover esse concreto branco e colocar concreto cinza, tá? Bem legal. Olha aí como que está ficando. Quase sempre, galera, nessa parte eu uso vidro no teto. Eu vou repetir, tá? Primeiro vou colocar duas lanternas aqui. Depois vou pegar o vidro cinza. E eu vou colocar ele aqui. Nessa parte de cima. Poderia ser na parte de baixo também. Ficaria bem legal. Mas eu vou usar na parte de cima mesmo. Tá? Olha aí. Eu vou pegar e equipar agora. Vou equipar o barril e a folha de carvalho. Vou colocar dois barris aqui. Uma vez, duas vezes folhas por cima, tá? Pra gente ter essa divisão aqui, ó. Em vez de colocar vidro aqui, fica com folhas, tá? Fica uma coisa mais. Fica uma coisa diferente, vai ficar bem bonito, tá? Ou melhor, já ficou bem bonito, né? Legal, então temos aqui escadaria. Lá pra cima, show de bola. Beleza, galera, agora novamente equipe o concreto branco. Conte pra cá. Vamos contar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 blocos. Vamos fechar esta parede aqui. Colocar uma porta bem aqui. Pra cá eu fecho também toda essa parte aqui com o concreto branco. Agora, o que nós vamos fazer?
contar pra cá mais um e dois. Puxar pra cá. Até aqui a gente fecha também. Mesma quantidade de blocos de altura, tá? Beleza. Aí, maravilha. Tá. Agora, aqui, logo na entrada, ó, à esquerda, eu vou quebrar 1, 2 e 3. 3 de altura, 4 de altura, tá? Colocar concreto branco no chão. E aqui vamos colocar o vidro cinza claro. A parte de cima aqui eu vou fechar todo o teto aqui desse cômodo. Beleza. Agora aqui, contar 3. Vamos pegar lanterna, vamos fazer iluminação. Assim. Tá? E aqui, 2 e 3 também. E vamos fazer iluminação do mesmo jeito. Tá? Fica assim, então, este cômodo, beleza? Aqui será o banheiro, galera, tá? A gente vai precisar também daqui a pouco já equipe, ó, tronco de cavalo descascado pra gente fazer o piso, né? Deixa eu primeiro andar aqui. Agora aqui no segundo, 1, 2, 3, 4, a gente faz esta janela aqui também, tá? Deste jeito. Ótimo. Agora, galera, novamente, lanterna no mar. Vamos quebrar aqui e aqui colocar duas lanternas, tá? Fazer mais uma iluminação ali. Show de bola. Bom, galera, vou dar uma explicação rápida pra vocês aqui, mas vocês viram no início do vídeo, né? Como seria. Aqui é a sala. Ali, naquele cômodo, é o banheiro. Aqui é o jardim de inverno. E aqui é a cozinha, tá? O jardim de inverno divide a sala da cozinha, tá? O banheiro ali, escadaria para o segundo andar, onde nós teremos aqui o quarto e aqui uma área de lazer, tá? Uma área de lazer que será, opa, será nessa região aqui. E essa outra aqui talvez seja um outro quarto, tá? Então um quarto lá, um quarto aqui e uma área de lazer ali. Beleza? Fica uma casa bem legal, né, galera? De fora, olhando a frente da fachada, não parece que é tão grande, né? Mas aqui dentro já dá outra ideia. Legal, galera. Agora, equipe concreto cinza claro. Bem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, depois pra cá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, não precisa contar, 9, vou trazer aqui, fechamos toda esta parede aqui, desse jeito, tá, legal, olha só como que está ficando, vou pegar o concreto branco, vou passá-lo por aqui, até o outro lado, tá. Vamos subir mesma altura, tá? Do teto aqui, que são 6 blocos. Beleza. Pra cá também. Certo, galera, depois disso, aqui eu vou contar 1 bloco pra cima. Ou melhor, não, a partir daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Subir na mesma altura. Fechamos toda essa parede aqui. Ótimo. Agora, aqui. Vou colocar a porta bem aqui, ó. Tá? Aqui eu vou deixar um espaço de 2 blocos. E no terceiro, vou puxar pra cá, até no final, e vou juntar até aqui, tá? Mesma altura. Lembrando que em cima é duplo, desse jeito, eu posso preencher já a parte de cima.
Aí. Agora. Três aqui. E a gente faz aquela iluminação que vocês sabem. Tá? Desse jeito. Puxamos pra cá agora até o final. Assim. Eu vou criar uma janela aqui, neste canto. De 3 de altura. A janela dupla. Janela pequena ali, galera, tá? Legal assim. Gostei do resultado. Agora, vou colocar uma porta aqui neste canto. Vou equipar a vidraça. Fazer esse detalhe. Pegar a fogueira e a pá. Colocar. Não sei se eu coloco ali em cima ou na parte de baixo. Vou colocar na parte de baixo aqui, ó. Duas. Logicamente a gente remove, né? Vou colocar mais duas aqui. Removemos o fogo. Olha aí. Aqui, subárvore. Aqui, como é espaço de uma porta, a gente faz assim. Somente o espaço da porta. Aqui eu fecho. Eu vou abrir uma janela bem aqui no meio, ó. 2, 3, 1, 2, 3. Janela pequena ali no meio, tá? Temos este detalhe aqui, então. Na verdade, eu acho que não precisava ser até o final aqui. Acho que ficaria mais bonitinha assim, né? Com certeza. Então, galera, deixamos assim. E beleza, vai ficar assim. Eu vou pegar a porta de carvalho escuro. Vou colocar aqui pro lado de dentro. Fica assim. Eu vou equipar. O lampião. Eu vou colocar um lampião bem aqui no meio. Tá? Se não quiser usar no meio, pode usar aqui no cantinho, tá? Mas eu vou deixar bem ali no meio. Temos então uma iluminação bem bacana. Certo? Depois aqui do lado, ó. Concreto branco novamente. Puxamos pra cá, não precisa contar. Puxamos pra cá até o final. Fechamos pra cá. Subo um pilar ali, outro aqui, mais um aqui. Fecho, levanto a parede deste lado. Ficou um corredor bem grande, né, cara? Vou colocar uma porta aqui e outra aqui, tá? A partir do segundo. Porta dupla. Vou colocar ela pro lado de dentro, deste jeito. E aqui nós temos uma janela bem grande também. Fica assim. Eu vou pegar o barril, também a folha de carvalho, um de cada lado, duas folhas também. Assim. Deixa eu ver uma coisa. Tá certo. Nós temos aqui então essa parte que eu falei que seria área de lazer, tá? Bom, eu vou começar fazendo o seguinte. Eu vou usar também vidraça aqui pra gente fechar, né? Depois disso, eu vou pegar novamente a cerca de pinheiro. Só que antes eu vou pegar a fogueira. Vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro. No quinto bloco. Um, dois, três, quatro. No, na parte de baixo do quinto bloco, tá? Pra gente, pra cerca equipar ali, né? Juntar. Contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, duas vezes, três vezes. E aqui eu coloco uma cerca. Posso remover isso daqui. Deste jeito, tá? Vou usar a mesma iluminação de lampião. Colocá-la aqui. Eu vou equipar a trepadeira. Eu vou passar a trepadeira toda essa parede aqui. Por cima também. Lá não. Somente assim. Tá ok? Aqui não era para crescer, mas eu acho que vai acabar crescendo, né? Mais cedo ou mais tarde. Agora, galera, com os tijolos, aqui no segundo bloco, coloco um bloco de tijolo, um defumador,
Quebra aquela ali. 2, 3, 4. Uma escada. Uma laje. Temos como se fosse uma churrasqueira, tá, galera? Aqui então é na parte dos fundos, ó. Olha só que legal que ficou. Certo. Depois equipe novamente concreto branco. Venha aqui dentro. Vem aqui, ó, na saída da escada, ó. Pule o primeiro, no segundo conte 1, 2, 3, 4, 5, 6 e depois junte pra cá. A porta você pode fazer bem aqui no canto. E inclusive já colocar lá pelo lado de dentro. Tá? E vamos subir essa parede aqui. Ok, desse jeito. O que que eu vou fazer agora? Eu vou fechar, vou começar aqui pelo quarto, ó. Fechar aqui em cima, teto. Já vou ir fazendo a iluminação, tá? Aquela caída de gesso. Só que aqui é concreto. Bora lá. Tá. Eu vou começar fazendo aqui, logo na entrada. 2, 3. Opa, aqui e ali. Tá. Tem que ter uma janela aqui também. Eu vou fazê-la bem aqui no canto. 1, 2, 3, 4. Desse jeito. Aqui, vou puxar mais um pra frente. Vou colocar uma iluminação pequena ali no canto. Se você acha que não ficou bom, não gostou assim, pode ser do mesmo jeito de antes, ó. Tá? Fica bacana também. Inclusive, eu vou fazer uma aqui a mais. Tá? Temos então aí a iluminação aqui no quarto. Logicamente, precisamos também ter uma porta aqui na frente. Eu vou quebrar esse bem no meio aqui. Vou colocar a porta pro lado de dentro. Aí nós temos acesso, né, à sacada da frente. Aqui pelo quarto, tá, galera? Ótimo, então. Vamos voltar pra cá. Agora aqui, vamos fazer a mesma coisa. Vamos preencher aqui em cima todo o teto. Quase lá. Ok. Temos que ter iluminação aqui também, logicamente, né, galera? E agora a gente vai equipar o carpete branco. Onde é que ele está? Aqui. E eu vou fazer o seguinte, eu vou quebrar um aqui, vou pular três blocos, vou quebrar outro, vou pular três blocos, quebrar outro, um, dois, três e outro. A gente coloca a lanterna lá em cima. Deixa eu subir aqui. E agora aqui em cima a gente coloca carpete branco. Tá? Opa, deixa eu descer de volta. Ops. Deixa eu descer aqui de volta. Olha só, galera, como que ficou esse corredor, então. Corredor bem iluminado. Tá? Bem legal. Vou colocar a porta aqui no quarto, que faltou. Essa porta. Aqui. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz ali antes. Lanterna lá em cima. E aqui a gente coloca carpete branco em cima. Deixa eu voltar pra cá. Bom, vamos dar um 360 aqui, galera, pra gente ver como que está ficando. Legal. Já vamos cuidar do jardim de inverno ali. Os fundos estão. O fundo tá bacana. Legal. Tá tudo dentro dos conformes, né? Muito bem, galera. Agora equipe aí. Tronco de carvalho descascado. Quebra essa porta. Quebra esse bloco aqui. Coloca um tronco de lado. Coloca a porta de novo. Vamos remover toda essa grama aqui do primeiro andar e vamos colocar o tronco de carvalho descascado, tá? Vamos colocá-lo nesse sentido aqui, vou mostrar pra vocês, ó. Nesse sentido aqui, tá? Em todo o primeiro andar, inclusive no banheiro, tá? Bora lá então, vou fazer isso rapidão e já volto aqui. Galera, inclusive aqui, ó, debaixo da janela, ó, estava concreto branco. Eu removi, tá? E coloquei as tábuas. Tá ok? Lá também, ó. Lá, eu vou remover aquele vidro lá de baixo da janela e vou colocar as tábuas também. Aliás, tábua não, o tronco de carvalho descascado, beleza? Muito bem, galera. Terminei. Vou colocar a porta aqui no banheiro. Olha só como que ficou o primeiro andar. Inclusive aqui também, eu acabei esquecendo, ó. Tem que tirar ali e colocar debaixo do vidro, ó. Desse jeito aí, ó. Bem melhor. Agora está certo. Muito bonito. Né?
Bom, eu vou equipar agora o vidro transparente. Ou melhor, só vidro, né? Vou passar aqui pro jardim de inverno ficar bem bonitão, aparecendo aqui, né? Já vamos para lá. Passar aqui. Ok. Eu vou equipar o bambu, tá? E também a linha. Vou colocar a linha em alguns pontos aqui, onde eu quero que o bambu fique, né? Não quero que todos eles cresçam o máximo de altura. Aí. Mas eu não vou colocar só o bambu também, tá? Eu vou, opa, vou pegar aqui as folhas e também a samambaia, entre outros depois. E a gente vai colocando algumas folhas, né, galera? Só pra ficar, não ficar só bambu, tá? Deixa eu ver uma coisa. Ali tá ok. Vou colocar uma aqui também. E agora a gente coloca o bambu. Você não precisa estar fazendo no mesmo lugar do jeito que eu que tô fazendo aqui, tá? Colocando no mesmo lugar. Aí. Vamos ver como que vai ficar. Já tá crescendo. Eu fiz tudo verde, tá? Mas você pode estar colocando outras coisas para ficar mais colorido. Deixa eu ver por aqui como que ficou. Olha só. Que legal, né? Bem bacana. Você pode estar colocando umas roseiras, outras flores aí, tá? No seu jardim. Bem legal. Bom, mas não terminou. Nós vamos equipar a laje de pinheiro. Nós vamos sair lá para fora. Deixa eu sair por aqui, fica mais fácil. Eu vou fazer o seguinte, ó. Aqui nós temos primeiro de concreto cinza, claro. Tá? Na parte de cima aqui do segundo eu vou passar. Terei que quebrar este aqui. Eu vou pular um. Vou colocar outro. Aliás, acho que vou deixar espaço de um, dois. E no terceiro eu vou colocar outro. Aí eu teria que quebrar. Tá? Só pra criar um detalhe ali no meio. Tá? E eu vou precisar disto aqui. Pra eu colocar. Aqui embaixo, como iluminação, tá? Olha aí como que ficou. Legal, né? Vamos ver novamente lá de dentro. Vai evitar que spawne mob ali por perto. Também vai ficar bonitinho, né? Acho que poderia ser mais alta a iluminação, mas eu vou deixar assim mesmo, tá? Ok. Tem que fechar isso daqui, né? Entrei por dentro, esqueci que eu tinha quebrado aquilo ali. Galera, equipa aí. Tapete cinza, claro. Bem aqui, ó. Coloque dois, tá? Só pra gente ter essa separação aqui, ó. Ter um carpete nessa separação, beleza? Dos pisos. Porque aqui é quartzo e ali é concreto branco. Dá pra ver a diferença, né? É bem grande a diferença. Muito bem, agora, galera, equipe aí as grades de ferro, cimento cinza claro e laje de andesito polido. Com o cimento cinza claro, vamos vir aqui na esquerda. Contarei o primeiro bloco aqui da casa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No 12º, vou contar 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 18. Não precisava contar, só até chegar até ali, tá? 3 de altura. No quarto bloco é laje de andesito polido, tá? Ou poderia ser mais alto também. Deixa eu dar uma olhadinha. 3. Fazer mais alto. 4. E daí a gente passa a laje. Ou podemos deixar simplesmente assim. No entanto, acho que com a laje ficaria mais bonitinho, né? Desse jeito aqui. Temos esse resultado. Vou pegar a grade de ferro, vou contar aqui. Bem aqui no segundo, ó. Só pra dizer que tem. Aí. Pra direita, agora. Aqui, ó. 1, 2, 3 do quarto. 1, 2, 3, 4, 5. Mesma coisa. 4 de altura. Não precisa contar na frente. Porque é só alinhar lá com a calçada, tá? Até
até o último bloco de calçada ali, ó. Que é aqui. Dois. Ops. Lembrando que é cimento, né? É igual o bloco de areia, ele cai. Ele não flutua igual aos outros. Grade de ferro aqui. Um segundo também. 3 de altura. Ok. Pegar a folha de carvalho. Tá. Olha só que legal que ficou. E também cerca de pinheiro. Acho que eu vou usar a folha de pinheiro também, galera. Aqui, ó. Folha de pinheiro dessa vez. Ok. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos fazer isso aqui. Legal. Aí. Passar acho que mais um aqui no meio. Vou deixar assim. Beleza? No chão ali a gente pode colocar samambaia e grama. Com alguns detalhezinhos. Assim. Beleza? E galera, este aqui então foi o tutorial desta casa. Está concluída. A mobília eu vou trazer no vídeo separado, igual eu fiz no último tutorial, tá bom? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Espero que vocês tenham gostado desta casa. Espero que vocês façam no ótimo vocês e se divirtam muito, ok, galera? Reforça aí, deixa o likezão no vídeo, porque deu trabalho pra vocês daqui. Então, se você gostou bastante, deixa o like pra ajudar pra eu trazer mais. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito, pra você receber mais. Confira o sininho se está ativado pra você ser notificado. Comente o que você achou e compartilhe com seus amigos, né? E peço pra eles se inscreverem no canal também e acompanhar o canal. Valeu, galera. Muito obrigado. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.